Por que a minha glicemia não baixa? Por que as taxas de açúcar no sangue são sempre altas? Por que o diabetes está fora do controle? Nesse vídeo, eu vou te falar 11 motivos para isso acontecer. Os motivos mais frequentes, como eu sou médico endocrinologista, especialista em diabetes, lido muito com essa doença, então estou acostumado com as causas mais frequentes. Vamos lá. E a número 1. Você acha que as suas taxas de açúcar no sangue estão altas, quando na verdade elas estão boas? Calma aí que eu vou te explicar. Isso é muito frequente. Diabéticos chegarem no meu consultório com uma ansiedade, achando que estão fora do controle, quando na verdade as taxas estão boas. O que é uma taxa boa de hemoglobina glicada, que é o exame que vê a média do açúcar no sangue nos últimos 90 dias? Em geral, em torno de 7%. Em alguns casos, o médico pode tolerar esse valor um pouco maior, como 7,5, por exemplo, nos pacientes que têm um risco de fazer hipoglicemia. Em alguns casos, 6,5, uma meta um pouco menor, mas em torno de 7%. E é muito frequente pacientes chegarem com um valor de 6,5, um valor muito bom, estarem ansiosos, estressados, achando que aquele valor é muito alto. Ah, eu queria ter uma hemoglobina glicada de 4,5, de 5%. Quando, na verdade, se você for diabético, não precisa ter um valor muito baixo. Pelo contrário, isso pode ser até perigoso para você. O mesmo acontece no valor do exame da glicemia capilar. É o teste da ponta de dedo que você faz com o medidor de glicose ou glicosímetro. Muitas vezes os pacientes chegam achando que estão com valores elevadíssimos. Por exemplo, depois da alimentação, se você tiver até 180, ou se você estiver assistindo de algum país que utiliza milimol por litro, 180 seria em torno de 10. Se você tiver até 10, você vai estar no controle se você for diabético. Por quê? Depois da alimentação, é normal que o açúcar no sangue aumente. O que é ruim é a glicose ficar ao longo do dia assim, você não normalizá-la, mas logo depois da refeição ela vai aumentar. Isso é fisiológico, é natural. E também o pico de insulina não é ruim. O que é ruim é quando a insulina não consegue agir e aí o açúcar no sangue aumenta. Mas de maneira natural, fisiológica, a insulina aumenta depois. O mesmo vale para a glicemia capilar em jejum. Logo depois que você acorda, é normal, se você tiver diabetes, até 7,2, se for milimol por litro, ou então 130, se for miligrama por decilitro. Depende do país onde você estiver. Então não precisa ficar apavorado se você teve um valor menor do que esses que eu citei. Tá bem? O diabético não precisa ficar com valores de hipoglicemia. Essa é uma cultura. É uma informação que muitas vezes você recebe aqui na internet, que você deve ter valores muito baixos, quando na verdade isso vai te prejudicar. Só aqui eu já resolvi o problema de muita gente. Muitas pessoas que achavam que estavam com açúcar no sangue elevados, ficavam estressados com isso, e aí sim, né, acabava aumentando o açúcar no sangue mais ainda. E o segundo motivo está ligado com esse que eu falei, que é o estresse, o controle do estresse. Por quê? Se você ficar muito estressado, o que vai acontecer? O seu corpo vai liberar cortisol, vai liberar adrenalina, vai liberar hormônios que aumentam o açúcar no sangue. Então, é verdade que o estresse aumenta o açúcar no sangue em diabéticos? Sim, é verdade. Isso é o mesmo que diabetes do tipo emocional? Não. Esse diabetes emocional que as pessoas falam, isso não existe. Só porque você ficou estressado, você não vai se tornar diabético. Agora, se você já for diabético, já tiver um prejuízo na ação da insulina, ou então, no caso do diabetes tipo 1, você não produz insulina, ou no diabetes tipo 2, a insulina está resistente, não consegue agir, não consegue pegar o açúcar do sangue e colocar dentro dos músculos, aí o estresse vai piorar tudo isso. Aí sim, as emoções interferem no controle do diabetes. Então, controle do estresse. Às vezes a pessoa está fazendo picos sempre no mesmo momento, que é o momento que ela passa por um período de estresse, então tem que ter cuidado com isso. O motivo número 3 é porque você é sedentário. Se você não fizer atividades físicas, o controle do diabetes vai ser muito mais difícil.
Se você tiver uma massa muscular reduzida, por exemplo, o músculo é um grande aliado. E se você não fizer exercícios, principalmente exercícios contra a resistência, como academia, própria natação, ou algum exercício com algum peso, vai ficar muito mais difícil o controle do diabetes. Não que seja impossível, claro que não, mas vai ser muito mais difícil. Muitas vezes só com adicionando um exercício físico, a pessoa já tem um controle muito melhor das taxas de açúcar no sangue. E quantos minutos por semana seria um exercício físico bom? Nós temos uma meta de pelo menos 150 minutos divididos em 3 ou mais dias na semana. Então, por exemplo, 50 minutos, 3 dias na semana, ou então 30 minutos, só 30 minutinhos, 5 vezes na semana. Esse é um dos motivos, sedentarismo. Número 4, você está comendo muito açúcar. Mas não açúcar, aquele açúcar adicionado. Às vezes você nem tem açúcar em casa, não é aquele açúcar que você coloca no café, espero que você não faça isso, mas quando eu falo de açúcar, eu estou falando de carboidratos simples, como por exemplo, você está comendo muita farinha, você está comendo muito bolo, ou então muito arroz, ou muita massa. Você come massa? Geralmente, vai ser algum desses 3 que eu citei aqui. Tá bem? Quando eu começo a questionar, eu não consigo controlar os níveis de açúcar no sangue, a pessoa está ingerindo em excesso algum desses 3 alimentos. Você, será que é seu caso? Espero que não. Então tem que ter cuidado com esses alimentos que eu citei aqui. O número 5 é que você não está se hidratando da maneira correta. A frequência de desidratação em diabéticos é muito, mas muito alta. Quando eu atendia na emergência médica, muitos pacientes chegavam desidratados e o açúcar no sangue aumenta ainda mais. Você fica cada vez mais debilitado. Então, tem que manter uma hidratação mínima, pelo menos 30 ml por quilo de peso, isso dividido durante o dia. Por exemplo, eu tenho 100 quilos. 100 vezes 30, pelo menos 3 litros de água por dia eu devo tomar. Isso, claro, dividido, não de uma vez só, obviamente. Então, tem que fazer esse esforço de tomar água, porque assim você vai ficar hidratado e vai ter vários benefícios, não só para o controle do diabetes, mas também para o seu corpo. O sexto motivo, você tem alguma doença além do diabetes que aumenta os níveis de açúcar no sangue. Como, por exemplo, o excesso de cortisol. Você tem uma alteração chamada de síndrome de Cushing. Aí sim os níveis de açúcar no sangue vão aumentar pelo excesso de produção de cortisol. Também outra doença chamada de acromegalia, quando o hormônio do crescimento é produzido em excesso. Alterações na tireoide, alterações que podem ser tanto para mais quanto para menos. O hipertireoidismo ou o hipotireoidismo, é um excesso ou falta dos hormônios da tireoide, também podem afetar o controle do açúcar no sangue. Então tem que fazer uma avaliação geral para esses hormônios e também para outras doenças que nós já conhecemos, que aumentam os níveis de açúcar no sangue. Ou você tem uma doença autoimune, você tem que usar corticoide, é um medicamento que nós já sabemos que vai aumentar os níveis de açúcar no sangue. Não estou falando para você parar nenhum tipo de tratamento. Só estou explicando aqui os motivos, porque nós já sabemos que isso pode acontecer. Número 7. Você não está comendo fibras. Você come pelo menos 30 gramas de fibras por dia? Você sabe se os alimentos que você está consumindo têm fibras? Isso é fundamental, não só para o seu intestino. Geralmente as pessoas falam, ah, vou comer fibras que é bom para o intestino, mas fibras são excelentes para o diabetes, porque elas lentificam a absorção dos carboidratos, por exemplo, diminuindo o índice glicêmico. Se você colocar fibras, adicionar chia, linhaça numa fruta, por exemplo, você vai diminuir o índice glicêmico. Quanto que aquela fruta vai aumentar o seu açúcar no sangue? Então é muito benéfico, tirando os outros benefícios de melhorar a sua saciedade, você vai demorar mais para ter fome, o que também é bom para quem tem diabetes, você vai ficar mais satisfeito, você vai ficar mais saciado. Então, você está consumindo fibras? Quais fibras que você consome? Se você adicionar chia ou linhaça, por exemplo,
na sua alimentação, uma maneira bem prática, fácil de você conseguir atingir essa quantidade que eu falei, de 30 gramas por dia. E a aveia? Será que a aveia é bom para quem tem diabetes? Eu sei que vocês vão perguntar isso. Não, a aveia não é uma fibra boa para quem tem diabetes. Por quê? A maior parte da composição da aveia é de carboidratos, de açúcares. Então tem opções melhores. Não que a aveia seja ruim, a aveia também tem benefícios na redução do colesterol, por exemplo. Mas se você puder escolher, escolha essas que eu falei, como chia e linhaça, que você vai estar fazendo um melhor negócio e ainda reduzindo o consumo de açúcares, de carboidratos. Número 8, você está abusando de alimentos saudáveis. É muito frequente isso. Também quando eu converso com os diabéticos, ah, estou comendo vários abacates, que eu vi que o abacate é bom para diabetes, ou então estou comendo amendoim, estou comendo castanhas, eu como avelãs, porque eu vi que tem gorduras boas que ajudam no diabetes, mas são alimentos extremamente calóricos. Tanto abacate como castanhas. E até mesmo azeite de oliva. Qual é a dose do azeite de oliva que você deve consumir por dia? 7 ml por dia você já tem os benefícios para a saúde do coração e também não vai fazer um excesso de calorias. É muito frequente muitas pessoas colocarem um excesso de azeite de oliva, você regarem, né, realmente a salada ou então quando você vai cozinhar, colocar muito azeite de oliva, tem que ter cuidado com isso, né? É um dos grandes pontos aqui, esse número 8, que é colocar, né, alimentos saudáveis em excesso. Não é porque é saudável que você tem a liberdade de comer aí sem culpa. Muito pelo contrário, são alimentos calóricos que vão piorar o seu controle do açúcar no sangue no longo prazo, porque com excesso de calorias você vai engordar e o tecido gorduroso, o tecido adiposo, prejudica a ação da insulina, aumenta ainda mais a resistência à insulina. E o número 9 é que você não tem uma rotina. É muito importante que você tenha uma rotina se você for diabético. E até se não for, tá bom? Todo mundo tem que ter um horário para acordar e um horário para dormir. Não que seja 100% das vezes. Você tem uma festa, uma formatura, por exemplo. Aí nesse caso você pode dormir um pouco mais tarde, não precisa ser exatamente, mas você deve ter uma rotina. Na maioria dos dias você deve dormir e acordar no mesmo horário, ou então em horários muito próximos, porque assim o seu corpo entende. O que acontece se você ficar variando? Um dia dormir em horário, outro dia dorme bem mais tarde, depois bem mais cedo. O seu corpo não consegue entender como ele deve produzir os hormônios. No caso do cortisol, por exemplo, que regula o nosso ciclo circadiano. Então você não tem uma rotina, vai dificultar e muito o controle do seu diabetes. E a causa número 10 é que você tem uma genética muito forte para ter diabetes. Muitas vezes você faz a mesma coisa que uma outra pessoa e tem níveis de açúcar no sangue muito elevados. Esse aqui eu não tenho como falar como resolver. No caso, você vai ter que apertar um pouco mais o controle. É um pouco injusto, eu sei, mas nós conhecemos genes que pioram a resistência à insulina, muitos até causam. Então, é uma questão um pouco ingrata, eu entendo, mas você vai ter que ter um controle muito mais restrito, muito mais estreito do que outras pessoas que têm uma genética melhor, que não têm os mesmos genes, tá bem? Muitas vezes, alguns medicamentos são mais indicados do que outros. Eu não vou me estender muito nesse item aqui, eu posso fazer um vídeo só sobre os principais genes que afetam o diabetes e também como procurar isso. Existem testes, mas seria um vídeo muito específico. Eu iria me estender muito aqui. Se você quiser, diabetes com origem genética, quais são os principais? Escreve nos comentários que eu faço um conteúdo para vocês só desse tipo. E o número 11, porque o seu açúcar no sangue não baixa, é que você belisca muito. Sempre que você passa pela cozinha, sempre que você passa na sala, você pega alguma coisa. E se você beliscar muito, você também, além de gerir um excesso de calorias, você vai prejudicar e muito o seu controle glicêmico. Muitas vezes, as pessoas só conseguem ver, perceber que estão beliscando muito quando eu peço para fazer um diário, para escrever. Escreve tudo que você está comendo durante o dia. E a pessoa vê realmente, nossa, olha só como eu belisco, como eu pego vários alimentos durante o dia. De 0 a 10, que nota você dá para esse vídeo?
Se for 10, eu faço mais vídeos como esse. Também escreve nos comentários qual parte do mundo que você está assistindo esse vídeo. Eu falo de Porto Alegre. Eu quero saber onde esse vídeo está chegando. Agora eu vou deixar uma sugestão para você. É um vídeo que eu falei 11 alimentos que são ótimos para quem tem diabetes. Vocês viram já alguns alimentos saudáveis? Você quer saber outros alimentos ótimos? Nesse vídeo aqui, você vai encontrar mais sobre essas informações. Um abraço, até a próxima!